A visão espírita sobre a importância da existência humana e outros temas estão aqui no programa Em Defesa da Vida, que começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, na comunicação de Jane Chantre. Queridos ouvintes, no programa de hoje vamos apresentar o trabalho de três instituições que acolhem gestantes, demonstrando que na defesa da vida é o abraço que faz a diferença. Cada representante falará sobre como atuam, o que fazer com a mulher que se vê diante de uma gravidez inesperada e como ajudar a salvar essa nova vida que se inicia. Primeiro, nossa Rose Santiago, de São Paulo, nos falará sobre o SERVE, Centro de Reestruturação para a Vida. Eu sou a Rose, não estou sozinha na frente do SERVE, tenho uma equipe de voluntários, uma equipe de staff maravilhosa e que caminha conosco e caminhamos juntos. E o que é o SERVE? É uma organização não governamental que apoia mulheres e seus familiares. A família é a base de tudo. Em vulnerabilidade social e emocional decorrente de uma gravidez inesperada ou que tenham passado pelo aborto, vítimas de violência e vítimas de abuso. Mulheres que chegam machucadas, mulheres que chegam com medo, mulheres que chegam inseguras e, principalmente, mulheres que se sentem sozinhas. Tem duas formas desse acolhimento. O SERVE faz uma coisa, a Maria Ângela vai falar e a Fátima vai falar. E nisso a gente se completa e se integra. E nós três, e creio que todos nós que estamos aqui, concordamos que a vida é um milagre, que a vida é insubstituível. E aí eu vou ficar falando pleonasticamente aqui. As mulheres que optam pelo aborto, nós fazemos esse acompanhamento, a dor é muito grande, é um buraco negro mesmo. Mesmo que seja, passe por terapia, enfim, por um monte de coisa, a dor continua. Porém, as mulheres que trabalham e que optam pela vida, dessas todas que passaram pelo SERVE, nenhuma se arrepende. Somos humanizados dentro do abraço. Quando a pessoa se sente só, quando a pessoa se sente perdida no mundo, gente, o abraço, mesmo agora com pandemia, o abraço virtual, a Regina, nossa assistente social, faz os atendimentos e tem feito oficinas, e essa conversa, esse abraço muda, o abraço desmonta, o abraço nos torna mais humanos. Quando nós abraçamos e somos abraçados, nós sentimos que nós não estamos sozinhos. E, na verdade, é isso que o SERVE faz. Mas como é esse trabalho do SERVE? Eu vou falar de uma forma bem sucinta como é feito isso. O trabalho inicia-se com acolhimento e direcionamento para o serviço social. A gente faz o primeiro atendimento, a triagem. Muitas delas ligam falando, olha, eu quero abortar. Ou, vocês são clínica de aborto? Ou, eu não posso continuar com a gravidez. Então, esse acolhimento, esse abraço inicial. Depois feita essa triagem, a gente entende, isso é muito importante, né, gente? A escuta. Como a escuta é a base do trabalho. A gente tenta entender o entorno dela para ver quais são os suportes que ela pode ter. É a família biológica? É a família relacional? É a família nuclear? Que tipo de suporte? E esse plano de atendimento individual e o familiar são muito importantes, porque a partir desses planos que o serviço social faz, nós encaminhamos, então temos encaminhamento. Nós temos psicólogos, temos médicos, temos psiquiatras, temos doula, musicoterapeuta, psicopedagoga, fisioterapeuta, nutricionista, enfim, que vai ajudá-la a se fortalecer. Nós estamos aqui em São Paulo, esqueci de falar, mas atendemos todo o Brasil agora online. Mas essa parceria, por exemplo, com laboratórios, ela é encaminhada para a UBS mais próxima da casa dela, e ali ela faz o pré-natal. Se é uma gravidez inesperada, enquanto ela vai fazendo esse pré-natal, a psicóloga e a assistente social e quem mais for necessário vai dando esse suporte aqui. Então esse trabalho conjunto faz com que ela não se sinta sozinha. Quais são os programas do SERVE? SERVE Vidas,
reestruturação, construção e comunidade. A comunidade é com palestras de prevenção de DSTs. O SERV Construção é o apoio psicopedagógico, às vezes, para os filhos das gestantes ou das mães que chegam. Então, esse acompanhamento psicopedagógico, psicológico, fonoaudiológico, ele é feito exatamente para dar uma estrutura maior. O SERV Reconstrução é esse acompanhamento com oficinas, com cursos profissionalizantes, com encaminhamentos que nós fazemos para que a mulher... Gente, é muito importante a gente falar, olha, não faça aborto. Aliás, o SERV levanta a bandeira, nós somos em defesa da vida. Mas nós precisamos desse suporte depois que o bebê nascer. Porque o aborto emocional é muito sério. E se ela não tem esse suporte, ela não dá conta. E o que é legal é que essa resiliência que essa mulher cria, que a família cria, dão suporte para eles para ressignificarem a sua vida. Da reestruturação e dela fazer um curso, dela ir trabalhar, dos filhos, às vezes. O nosso bebê mais velho, muitos aqui já conhecem, é o Caleb. Ele tem 19 anos hoje. E quando a mãe dele chegou, a única coisa que ela via na frente era o aborto. Hoje o Caleb é violinista e a mãe dele, a Jéssica, casou e tem mais um irmão. E hoje a família toda é nossa voluntária. Essa reestruturação deu força para que ela continuasse e hoje está aí. E o SERV Vidas, que é esse acolhimento na hora de uma gravidez, mesmo quando o casal quer engravidar, às vezes perde o chão. Não, mas eu não podia agora. Porque é uma surpresa. E fica essa dicotomia. Eu quero, mas não posso. Eu não posso, mas quero. E esse departamento, digamos assim, essa divisão SERV Vidas, é para falar, olha, vamos levantar dentro de você o que tem de força, o que tem de potência dentro de você para que isso desenvolva. Não é chegar e falar, você não pode abortar, você não vai abortar, não é? Gente, ela tem forças dentro dela, porque é nato do ser humano escolher a vida. O ser humano, em sã consciência, vai sempre escolher a vida. Com suporte, mais ainda. O SERV vai fazer 21 anos em maio. A gente fica entre 17 e 19 mil atendimentos. E o que é mais legal, assim, 98% das vidas, as mulheres acreditam que a vida é um milagre. E sabe por quê? Dentro do abraço e dentro do acolhimento, ela opta pela vida. Se 1% abortou depois que passou por nós, é muita coisa. Nós já tivemos a alegria de acompanhar a mãe com bebê com microcefalia, que optou pela vida, vítimas de estupro, enfim. E não foi lavagem cerebral, não foi proibição, não foi religião. Foi o suporte, o abraço e o acolhimento dizendo... Você não está sozinha, nós vamos te ajudar. E isso fez com que essas 9 mil mulheres, quase todas elas, optassem pela vida. Se você souber de alguém que precise desse apoio, o que nós fazemos? Esse primeiro atendimento e, quando necessário, abrigamento. Se é aqui em São Paulo, nós temos parcerias com casas de abrigo e algumas vezes ela precisa sair. Aí a gente liga lá, Fátima, tem lugar aí? A Fátima vai falar daqui a pouco. Ou a Mari, a Mariângela, que eles estão acabando a reforma. Mari, tem lugar? E daí a gente manda. Na defesa da vida, gente, não existe concorrência, existe parceria. E o nosso resultado é a vida. Por causa do abraço, por causa do acolhimento e por causa de toda uma equipe por trás. Entre para conhecer mais do SERV, da Guadalupe e da Fátima, elas vão saber mais. E na sua cidade também. Procura saber, entra lá no Brasil Sem Aborto, procura saber as ONGs que são parceiras para apoiarem a vida. Fala com a gente, entre em contato e vamos caminhar juntos. E vale a pena defender a vida. Bom, para iniciar, a Rose já falou quase tudo da Associação Guadalupe também. Nós somos uma obra social que tem por objetivo principal defender a vida, os valores morais e éticos da inviolabilidade da vida humana, desde a concepção até o seu término natural, através de atendimentos e acompanhamentos integral aos gestantes e puérperas e suas famílias. No ano de 2020, nós tivemos uma média de mais de 1.500 mães passando por nós através de WhatsApp, atendimentos presenciais,
e atendimentos online. E a Guadalupe hoje, ela tem uma atuação muito dinâmica também no âmbito nacional e internacional. A nossa missão é aconselhar, amparar, acolher gestantes em estado de vulnerabilidade social e emocional, porque nós trabalhamos também, o nosso principal trabalho é evitar o aborto. É por meio de assistência médica, psicológica, espiritual, social e jurídica, com equipes multidisciplinar que atuam de forma diferenciada, com foco na valorização da vida desde a concepção, a fim de assegurar a integridade da mãe e do bebê. A nossa preocupação, nós temos que atuar de uma forma enfática. É justamente essa forma empática que nós, no momento da abordagem e no momento do atendimento às mães. Porque aqui eu achei muito interessante a sua fala, que não adianta mostrar para aquela mãe que ela está no meio de um furacão. Nós temos que tentar tirá-la do meio do furacão, né? Dessa forma, abraçando-a e mostrando para ela que existem outros caminhos. A quantidade busca diariamente estreitar seus laços com gestantes em situação de vulnerabilidade, bem como atuar no atendimento e aconselhamento daquelas que apresentam pensamentos abortivos e de suicídio. Impressionante como o perfil dessas mulheres hoje está se enquadrando de uma outra forma. Hoje elas ficam grávidas e querem também tirar as suas próprias vidas pelo suicídio. Ontem o Alan encaminhou para mim uma moça, né, que ele estava no Brasil Sem Aborto fazendo atendimento, e essa moça demonstrava claramente um desejo imenso de se suicidar por conta da gravidez que não estava sendo aceita pelo seu parceiro. Por isso, a Associação Guadalupe não mede esforços para proteger a mãe e o filho, sempre na perspectiva da preservação das duas vidas em igual dignidade. Nós temos também alguns serviços prestados que a associação oferece para essa mãe. No curso de gestantes, nós temos os cursos profissionalizantes que geram renda. É muito importante essa mãe ter a segurança que ela pode e é capaz de fazer algo em prol de si própria e do próprio bebê. Com atendimentos psicológicos, palestras com diversos profissionais, enfermeira, doula, advogada, orientação sobre o manejo materno e cuidados com bebês. Nós temos muito cuidado também em prestar informações para essa mãe, a partir do momento que ela dá o seu sim à vida. Assistência social, ajuda com enxoval e doação de alimentos. Aí, olha, a apresentação das mães que deram sim à vida, participando das oficinas de geração de renda. Elas estão participando, essa oficina é uma oficina de sublimação de camisetas, elas aprendem a fazer as artes através do computador, elas aprendem a fazer as canecas. E é muito interessante que a Associação Guadalupe, como elas não têm condições financeiras de aplicar isso sozinha futuramente, nós damos o suporte para que elas iniciem e possam abrir a sua própria empresa. Então, nós oferecemos todo o material possível para que elas iniciem esse trabalho nas suas próprias casas, adquirindo seus próprios clientes, e nós damos um suporte de 6 meses para que essa mãe possa começar a caminhar com suas próprias pernas. O que é mais importante também é que essas oficinas ela tem a finalidade de promover o desenvolvimento de habilidades, fortalecimento de vínculos e a própria geração de renda, como eu já falei. Essas aqui são camisetas que elas desenvolvem, são as costureiras que ensinam, né, as mulheres, as mães a fazer as suas próprias costuras, os seus próprios enxovaizinhos, porque nesse momento elas criam um vínculo entre ela e o bebê. É impressionante como elas se veem ali naquela costura, o seu próprio filho, né? Através de uma peça tão simples, elas criam um vínculo muito afetivo entre ela e o bebê. É muito interessante. Cuidados com bebês, como dar um banho no bebê, como cuidar do seu bebê quando ele nasce. Embaixo, nós temos aí uma agenda feita por elas mesmas, através da oficina de sublimação. E aqui nós temos a oficina de enxovalzinho, elas aprendendo a bordar as fraldinhas dos bebês. O que eu quero deixar também para a gente terminar, que a Associação Guadalupe trabalha também, né, oferece formações para os voluntários e para os núcleos. Nós estamos hoje com 14 núcleos em todo o estado do Brasil. Nós promovemos também congressos e seminários, já promovemos 2 congressos, um nacional e um internacional, também seminários. Nós temos, assim, também apresentação em TVs, em mídias sociais. E, mediante este cenário pandêmico,
A Associação Guadalupe manteve seus serviços ativos por meio de mídias sociais, videoconferência, telefone, atendimento presencial, sempre com cuidado, com agendamento para evitar aglomeração. E para terminar, eu quero falar um pouquinho para vocês sobre a nossa nova sede, que está sendo construída aqui em São José dos Campos. A nossa nova sede, nós ganhamos um terreno da prefeitura de 3.200 metros quadrados e vamos abrigar mais de 20 mães nas nossas futuras instalações. Será seguramente uma sede nacional, onde abrigará mulheres de todos os estados brasileiros e também fora do Brasil. Busque nas redes sociais, no nosso Instagram, no Facebook, conhecer um pouco mais sobre o nosso trabalho. Obrigada. Para finalizar, está novamente conosco nossa Fátima Sato, do Lar Preservação da Vida de Maringá, com mais de 30 anos de acolhimento a gestantes que necessitam temporariamente de um lar enquanto geram seus filhos. É uma grande alegria estarmos aqui compartilhando o trabalho, que é tão importante, né? Defender a vida, dar um abraço fraterno nessas mãezinhas que precisam tanto desse apoio. Estamos aqui representando, mas na verdade são muitas pessoas que estão trabalhando nos bastidores, no anonimato. Só do Sim à Vida nós temos vários grupos formados no Brasil, né? E também no exterior, na Europa, agora começaram também no Uruguai, Argentina também, eu acho que até ela está aqui nos assistindo. E temos parceiros aqui, como o Sim à Vida Pará, Sim à Vida Rio de Janeiro, lá da Europa, né? Sim à Vida Alemanha. Então, fora isso, nós temos muitos parceiros. E o que seria do trabalho sem essa parceria, sem esses trabalhadores que estão ali contribuindo muito no anonimato? Então, eu diria que nós três aqui estamos representando um trabalho que é de muitos. E o Lar Preservação da Vida tem como sede aqui em Maringá, no Paraná, como fundadora Helena Carmen Bressan, fundadora e presidente, que é carinhosamente chamada pelas mãezinhas de tia Helena e continua muito ativa no trabalho. Nós já acolhemos mais de 4 mil pessoas institucionalmente, entre as mães, seus filhos nascidos e os bebês em gestações. E a gente percebe que é o momento mais delicado em que a mulher passa, é esse. Ela se ver grávida, trazendo o Filho de Deus ao mundo e muitas vezes sozinha, abandonada, desesperada, e é o momento em que ela precisa de muito amparo. Então a gente vê que nem todas precisam do acolhimento institucional. Nós vemos aí o excelente trabalho que a Rosa realiza, que a Maria Ângela realiza, e que não precisa muitas vezes do acolhimento institucional, mas haverá sempre uma situação em que a mãe vai precisar do acolhimento, porque ela desistiu do aborto, mas ela precisa, não quer que ninguém saiba, e é um direito dela, ela precisa ter um lugar para que ela possa ter o seu filho em gestação, com toda dignidade, e aí então ela vai resolver o que fazer. Nós nos lembramos de um caso aqui que aconteceu em torno de 30 anos atrás, porque o lar já tem 34 anos de fundação, e essa mãezinha engravidou do próprio pai, ela passou a sofrer violência sexual ainda criança, e isso foi acontecendo ao longo dos anos, até que quando ela estava próxima aos 18 anos, mais ou menos, ela engravidou. Fez uma malinha, saiu de casa, foi acolhida por uma mulher numa cidade vizinha para trabalhar, e ali ela ficava desesperada e orando todos os dias. Ela punha o joelho aos pés da cama e pedia a Deus, porque haveria um momento em que a barriga ia aparecer. E o que fazer? Ela estava levando a gravidez em sigilo. E ela pedia a Deus que mostrasse uma solução para ela. Lá, num determinado momento, ela ouve, ela não sabe dizer se foi uma voz, o que foi. Ela diz que foi um anjo. O anjo diz para ela, vá até a rodoviária de Maringá. Ela, então, no dia seguinte, foi, pegou um ônibus para a rodoviária de Maringá e, chegando lá, ela ficou esperando que o anjo direcionasse a sua vida, né? Onde ela iria. E ela ali continuou nas suas orações,
uma pessoa chega para ela, pergunta o que estava acontecendo, e ela relata a situação, e ele fala: menina, vem aqui, eu vou te levar para uma casa, e trouxe para o Lar Preservação da Vida. Ela teve a sua filha em sigilo, tinha a intenção de entregar em adoção, mas quando nasceu, se apaixonou, foi aquele amor imediato, ficou com a sua filhinha, acabou tendo ajuda de uma voluntária do lar, ficou um tempo na casa dela, depois foi embora, seguiu a sua vida. E quando a gente iniciou um programa chamado 20 anos depois, nós trouxemos essa mãe e essa filha. E a filha, já com 20 anos, sabendo de toda a história, né, relata que a mãe é, para ela, uma heroína. Porque a maior dificuldade em que essa mãe teve, ela recebeu apoio e deu a oportunidade dela nascer. E ela é muito grata, é uma parceira da mãe, é amiga da mãe. A mãe se casou, teve mais 5 meninas, ela é a mais velha, então ela é aquele esteio, aquela que ajuda a mãe, que colabora. E a filha, com certeza, para essa mãe, ajudou, contribuiu para que ela esquecesse um pouco aquela situação vivida durante muitos anos. Então a gente percebe que acolher é sempre a melhor solução. O aborto nunca resolve. A gente só precisa mostrar caminhos para essa mãe. A gente continuou, mas foi em 2007 que nós iniciamos um programa específico para tratar dessa questão, que é o Sim à Vida, onde vários grupos estão formados no Brasil e fora do Brasil. E a partir daí, então, nós começamos a conversar com mães que estão decididas ao aborto. E, graças a Deus, muitas vidas também foram salvas. Porque a gente chega num momento de muito sofrimento, a mulher não vê saída, e a gente vai mostrando o caminho, geralmente contando histórias de tudo aquilo que a gente vivencia, mostrando para ela que é possível, sim. Muitas vezes a gente não foca no bebê, porque a situação dela é diferente, a gente vai abraçar essa mãe. Aí a questão do bebê a gente vai levando, vai caminhando, e a gente lembra aqui de um outro caso muito recente, que é o grupo do Sim à Vida Pará iniciou atendimento. 18 anos, tinha passado em duas faculdades naquele momento, se viu grávida, e para ela a solução seria o aborto, porque como que ela daria conta de duas faculdades, iniciando a sua vida em termos profissionais, de estudo, e o que fazer? E ela era, assim, uma pimentinha, muito brava, muito achando que estava tudo certo o que ela estava fazendo, até que encontrou a nossa atendente lá do Pará, conversaram, ela desistiu do aborto, e chegou o momento, ela resolveu não contar para a família, é um direito dela, né? Ela já tem mais de 18 anos, e com 7 meses e meio, foi o tempo que ela conseguiu esconder, nós trouxemos ela para cá, veio, a intenção dela era entregar em adoção. E a gente tem toda uma equipe especializada com psicólogas, com assistente social, educadoras de base, e a gente, né? Nós, a Helena, e nós fomos conversando com ela, mas respeitando a decisão dela, caso realmente isso se concretizasse, e guardando sigilo também. No dia do parto, a gente estava acompanhando, nasceu. E a paixão foi na hora. Ela então resolveu ficar com a sua filhinha, só depois contou para a família, voltou para o Pará, continua fazendo as duas faculdades, e a gente ainda vai dar uma contribuição, construindo uma casinha para ela, uma casinha, um cômodo, ao lado da casa da mãe, para que ela possa continuar estudando, porque a nossa proposta é fazer com que elas continuem estudando, a gente incentiva muito a educação, para que ela possa cuidar da sua filhinha e também continuar realizando seus estudos. Então, é isso que a gente percebe, que no momento de maior fragilidade da mulher, ela precisa desse amparo, ela precisa dessa voz que escute, ela precisa saber que em algum lugar ela vai poder ser acolhida, às vezes ela vai precisar do acolhimento institucional. Mas a gente percebe que a grande maioria não precisa. Só desse acolhimento, dessa palavra, dessa voz, e não tem outro jeito, é abraçar, é acolher e a vida vai seguindo o seu curso normalmente. Esse abraço, ele é primordial para que uma mãe desista do aborto. Esses depoimentos fazem parte do seminário
Multiplicadores em Defesa da Vida, realizado pelo Movimento Nacional da Cidadania pela Vida Brasil Sem Aborto, no dia 17 de abril de 2021, que já está disponível no canal Brasil Sem Aborto Oficial, lá no YouTube. Assista todas as palestras e fique com o nosso afetuoso abraço pela vida! Você acompanhou pela Rádio Rio de Janeiro, na comunicação de Jane Chantre, Em Defesa da Vida.